Mademoiselle, está acordada? Nila, eu estou me trocando. Por favor, se troque rápido. Tenho uma coisa para mostrar. Tudo bem, eu já vou. Belu! Belu! Acorda, por favor. Hã? Acorda, Belu! Oh. Abre os olhos, por favor. Vai, acorda, Belu! Deixa eu dormir em paz. Olha, o meu pai terminou meu retrato ontem à noite. Nossa, que lindo. Ele deve ter trabalhado até hoje de manhã. Abre os olhos, você nem olhou. É o mais lindo do mundo. Agora deixa eu dormir. Vamos pendurar juntos. Me ajuda. Não tenha pressa. Eu penduro quando levantar, tá bom? Vamos, por favor. Eu quero pendurar agora. Tá, tudo bem, eu vou tomar um. Eu te amo tanto, papai. Eu também, querida. Muito obrigada pelo presente.